Boa noite. Hoje, mais um programa, Zé Roberto, para levar o conhecimento desse povo nosso, os internautas que nos acompanham aí todas as quintas-feiras, né? É, o Vale Ver Esporte. Vale Ver Esporte que já tem um ano aí, passando já do seu primeiro ano já, e temos aos pouquinhos conseguido trazer mais pessoas para o nosso lado, junto conosco, participando, dando suas opiniões e, o que é mais importante, saber das notícias verdadeiras e brincar conosco aqui, porque fazemos um negócio sério, mas tudo num momento bem descontraído, né, Zé? Boa noite, internautas, boa noite a todos, sejam bem-vindos. Hoje é calor, mais um dia, mas estamos aqui, uma noite como todas as outras para falar de esporte. Boa noite, Zé. Biro, boa noite, né, Biro? Boa noite aos nossos internautas aí que tem nos prestigiado, né, Biro? Compartilhado bastante, bastante. E interagido, né? Com bastante frequência, intensidade. Né? Intensidade. Intensidade, né? Intensidade. Frequência e intensidade aqui conosco aqui, que isso faz com que o nosso programa seja um sucesso, né, Biro? Graças a Deus, por onde a gente passa na cidade ou no Vale do Paraíba aqui, todo mundo fala do programa Vale Ver Esporte, né? Principalmente os nossos amigos boleiros, né, Biro? Sim, você principalmente. Vai qualquer campo de futebol aí, né, Zé? Tá todo mundo ligado no Vale Ver Esporte, na Vale Ver TV. Se divertindo. Dominando aqui o Ibope da cidade, da região, né, Biro? Até por isso que o jogo do Corinthians hoje, né? É depois do nosso programa, porque concorrência, né? Concorrência é grande, né? A Plim Plim aí fica preocupado aí. Não, não é só Plim Plim, não, não, Zé. Quem assistia o jornal aí da Band, todo mundo tá preocupado. Tá perdendo audiência. Então, graças a quem? Aos nossos internautas. Então queremos dizer uma boa noite a todos aí e que possamos fazer um programa hoje com bastante descontração, né, Biro? Com bastante informação, falando do esporte da nossa cidade, da região. Pra aproveitar, né, Biro? Pra mandar um abraço, né, Biro? Mandar um abraço, sempre. Todo mundo tá esperando esse abraço. Biro, vamos mandar um abraço pro nosso povo de Minas aí, que tá passando um período bastante difícil devido à chuvarada aí. A nossa audiência nos estados de Minas é muito grande, né, Biro? Bastante. Então, um abraço a todos aí, que Deus abençoe a todos aí, que possa passar por esse momento difícil aí. E ficar atento, pessoal. Quem mora em área de risco, tomar muito cuidado. Dormir com um olho só, né, Zé? Com certeza, Biro. É importantíssimo, né? Para que as famílias aí continuem cada vez mais firmes e vivos. Né? Verdade. Num lugar tem tanta chuva, em outros não, né, Zé? Mas é isso aí. Sempre foi assim, né, Zé? É o ambiente que nós Biro, o homem está destruindo, somos, né, somos aí os causadores aí de todas causadores. Essas tragédias, é seca, inundações, chuva demais no canto, falta no outro, calor demais, frio demais. Então, quem causa tudo isso somos nós, mano. Então, precisamos repensar, né, Biro? Verdade. Você sabe que esse dia eu estava conversando com uma pessoa e ela falou que não gosta de ir na praia mais, por causa da sujeira, por causa da poluição, coisa e tal. E, inclusive, não come nada mais na praia, Zé. Porque, segundo ela, os peixes também estão comendo só porcaria agora. Será, Zé? Biro, cada um tem um pensamento, né, Biro? O livre-arbítrio, né? Isso aí tá escrito na Bíblia, né? Então, já lá no passado, falava-se do livre-arbítrio. Do livre direito de pensar, né? Deuteronômios, capítulo 30, versículo 48. Eu conheço a Bíblia. Então, Birubiru. Então, tudo isso mostra. Você tem a liberdade de pensar, de se expressar. E temos que respeitar. Temos que respeitar. Respeitar. Tá, uns não comem nada que seja ali, né, de proveniência animal, outros é só do vegetal, e daí por diante. Mas respeitamos, são todos amigos. Tá certo. Né? E temos, com certeza, vários e vários internautas aí que têm esse mesmo pensamento. Nós temos que respeitar. E que já tá aqui conosco, Zé. Isso. Se ele acha que é bom para ele estar com saúde, maravilha, parabéns.
Quem chegou aí, Birubiru? Conosco está aqui já o Nenê Cebola. Tem novidade boa pro Nenê? Diretor da Ferroviária. Vai ter semana que vem, com certeza, terá novidade boa. Diretor de esporte da Ferroviária. Diretor. Meu amigo Nenê Cebola. Nenê, baile do Havaí na Ferroviária. Será que vai ter uma mesinha lá pra gente lá? Isso, ingressinho caprichado. Na faixa, Bilo? Na faixa. Vou ter que dar carteirada. Ou vai ter que colocar o crachado. Crachá aqui ou... Cara crachá. Ou da Polícia Civil aqui. Vou ter que apresentar lá na entrada. Um abraço grande, meu amigo. Nenê Cebola. Redevaldo Saluciano. Redevaldo Saluciano. E avisa a dona Tetê lá quando tiver um torresminho lá pra não esquecer do amigo Biro, né? A mãe do Nenê faz um torresmo lá que... Mas convida só você, né? Ele nunca convidou pra comer torresmo. Ah, é brincadeira, Nenê? Depois fala que é meu amigo desse jeito, não precisa, pô. Ô Zé, Daniela e Cristina também tá conosco aqui, ó. Daniela e Cristina, boa noite. Daniela e Cristina, com certeza, deve ser a minha sobrinha, né, Biro? É, Zé? Família. Onde que é a Daniela e Cristina? Mora lá no Vilagem Paineiras, lá, pessoal. Um abraço grande aí, família... Olha lá, o Nenê tá dizendo que amanhã tem torresmo. Acho que ele tá dizendo aí, que tá, nós podemos ver. Então, amanhã tem torresmo. Nós vamos lá então, hein? Ó, Ana Oliveira e Jéssica Lene estão assistindo com você. Jéssica Lene, conhece a Jéssica Lene, Bia? Agora, nossa apresentadora. Eu não tive ainda o prazer Lene de saúde. Conversar com ela. É isso que. Meu amigo, né? Você, né, Biro? A Lene tem um programa de primeira qualidade aqui na Vale Ver TV. Uhum. E os nossos internautas aí, esportistas, eu sei que tá somando. Acompanha esse programa, que esse programa é de suma importância para nós, né, Biro? Exato. Para nós esportistas. Não tenha dúvida. Faz acompanhar as dicas de saúde. Então, um abraço a minha amiga Jéssica Lene aí. Sucesso o seu programa. Tá dando também, que bom programa para nós. Obrigado, meu amigo. Tem uma outra aqui, rapaz. Tá sumida. Quem vem lá? A Georgia. Jorge, você já ouviu falar da Jorge ou não? Jorge é uma... Nossa, que apresentadora, hein, Biro? É, né? Programa arrebenta, pede, né? Arrebenta. Essa é fera. A Jorge, Jorge, Santista Jorge, né? Sim. Lá tem técnico novo lá, tá certo? E que tem um filho também que joga futebol, né? Diz que... eu não vi ainda. Futuro craque, né? Mas meu sobrinho, o qual tá dando treino pra ele, diz que tem jeito sim. Tem jeito? Tem jeito sim. Ô, Jorge, tá precisando de um empresário? Fala comigo. Um abraço, minha amiga. E Zé, precisa aparecer aqui no programa, tá sumida? O Oziel também tá dando Oziel, um Mota, é vizinho da Jorge. É lógico, Cidade Jardim e Lago Azul. É a mesma coisa? É a mesma coisa. Então, é um triângulo ali, né, Zé? Onde a Jorge mora e eu moro. E o Oziel. Oziel da Mota, Oziel, Cidade Jardim, lógico Campo Novo. Com certeza agora, Cidade Jardim foi campeão no ano passado. Segunda ou terceira divisão, Oziel. Foi campeão, timaço, né? Ganhou do amigos do Mário Garcia lá, nosso amigo Mário Garcia. Oziel é flamenguista, né, meu amigo Oziel? Tatão, Zico e companhia. Tá, deixa o Biro falar! Oziel disse aqui, Zé. O Zé pesquisou na net, Bíblia dele é a net. Assina embaixo, belas palavras. O Zé Roberto é estudioso da Bíblia também, viu? A gente fala umas bobagens, mas também procura a parte espiritual para ver se, né, se Deus nos abençoa, né, meu amigo Zé? Mas nós já somos abençoados. Com certeza. O Zé, quem tá aqui também? Quem? Um amigo meu de Taubaté, ó. Pirulito, meu amigo Pirulito, né? Louco, cara. Futuro vereador, pessoal de Taubaté aí, o pessoal aí da... Ó, aqui, ó. Vila São Geraldo, Vila Aparecida, tá certo? Esplanada Santa Terezinha. Tem que carinhosamente abraçar esse nome, Estiva, José. Pessoal da Estiva, pessoal lá da Vila São José, pré-candidato Aldo São Pedro. Ele é pré-candidato. Pessoal, os nossos amigos que acompanham o nosso programa aqui, ó. Meus amigos, abraça o Pirulito. Não é pra chupar o Pirulito, não. Abraça o Pirulito, futuro vereador aí. Pessoa, né, de responsabilidade séria. Eu já falo que ele é candidato e vai estar eleito. Será? É meu amigo, pô. Pré-candidato, né, Zé? Meu amigo Pirulito. Pré-candidato. Torcemos pra ele. E precisa aparecer, né? Dar um oi lá na academia, pô. Tá bom? Quem mais, Birubiru? Zé, a Jorge Cezinho tá com saudade da gente. Que beleza. Igualmente. Quem mais aqui conosco? Rodrigo Negrete, parabéns, bom programa. Rodrigo Negrete, um abraço grande, meu amigo. O Nenê tá dizendo que amanhã tem torresmo. Paulo Henrique Rezende. Fala, Biro. É o Xará Birão. Parabéns pelo programa. Abraços. Ô, tá nós. Ô, Xará Birubiru. Um abraço grande. É
escutar nós. Prazer, viu? Ó, a Jorge disse aqui, ó. Sumida não, de férias. Deu risada. É, tá. Cuidando dos filhos peludos e humanos. É. Tava na Europa, né, meu? É. Passando. É mole? Puxa, eu passei na Europa. Eu tive nas Ilhas Gregas na semana passada, né, numa praia lá, e não encontrei a Jorge. Eu sei que ela tava rodando por ali. Eu também fui fazer um tour por lá. Né, não é Ilhas Caimã, não, né, Zé? Não, não. A Ilhas Caimã é dinheiro. Eu dinheiro eu não tenho pra ir pra Ilhas Caimã. Ah, entendeu? Tá. Então eu, como não tenho dinheiro, vou pra Ilhas Gregas, tá, curtir aquelas praias lá maravilhosas, né? É isso aí. E você já teve lá também, né, Bia? Várias vezes, é. Falando em praia? Falando em nosso praia. Nosso amigo Euclides, trouxe, sabe o quê? Não. Trouxe bombom de cupuaçu pra gente sortear aqui, Bia. Mais um? Mais um. E o menino já veio buscar aqui ou não? O mamão? Não sei se veio, não. Aí é com a nossa direção. Pelo amor nosso de povo Deus. Aí. Mas se não veio, nós vamos comer tudo, hein? É. Nós vamos começar a partir do próximo programa, viu, mamão? Se você não vier buscar... Perdeu. Abraço pro meu amigo Euclides. Prazo de validade. Nessas horas deve estar lá de plantão, lá em São Paulo. Não, já está retornando do plantão. Daqui a pouco ele dá um oi aí. É. O Zé Oziel está dizendo aqui, ó. Fomos campeões na terceirinha. E vamos estar forte na segunda. Com certeza. Vamos torcer para vocês aí. Vamos acompanhar os jogos lá, né, Bilo? Pessoal lá, tudo amigo, pô. Tá certo. O Zé. Graças a Deus, sempre bem recebido lá no Cidade Jardim, né? Tem um cara aqui, Zé, toda vez que chega esfirra para nós aqui. Ele sente o cheiro lá do outro lado. Quem Chico é? De Paula, meu amigo Chico de Paula. Chico de Paula. Oh, bandeira do futebol. Chico. É um camarada que tem um acervo aí de foto aí. É só perde pro Milton Neves. Só perde pro Milton Neves. É. Perguntou de foto. É Chiquinho de Paula. É Chico de Paula. Até eu tô na foto dele lá. E tem, né? Todo nós. É mole, Bira. Temos bastante lá. Nós temos bastante, graças a Deus, né, Bira? Exato. Então, Chiquinho de Paula, um abraço grande, meu amigo. É isso aí, Chiquinho. O Chiquinho, domingo, ele eu tava conversando, não me recordo com quem, Zé, e abaixei a cabeça. Ele do lado viu, achou que eu tava passando mal. Falei, o que foi, Bira? Passando mal. E eu tava só dando um respiro. É a idade, ô Chico de Paula. A idade bate. Bira, falando em sentir o cheiro, Bira. É. Biro, eu fico feliz, sabe, um empresário que chegou na nossa cidade, quando ele chegou, ele falou, Zé Roberto, estou vindo para Pinda, vou fazer o diferencial, vou fazer o diferente aqui, vou fazer um lanche de qualidade para o povo dessa cidade. Ele veio de São Carlos. E tá onde, Zé? Tá. É meu vizinho. Seu vizinho? Meu vizinho de comércio, ali na rua José Humberto Gomes Filho. Hoje, Biro, hoje. Mas lá posso não tem. Lá não tem. Tem, posso falar com toda tranquilidade. A melhor esfirra da região. Quem produz é o Brutus. Brutus. Então, meus amigos aí que estão agora em casa, estão chegando do trabalho, que gosta de nos prestigiar que aí. Não quer fazer acompanhando o nosso programa, cozinha, né, Zé? Que não quer dar trabalho para a esposa. É. Então, ó, liga lá, chama a esposa. Para tudo na cozinha, vem aqui assistir o programa comigo aqui, né? Na TV, no celular, vem assistir aqui e ligue pro Brutus. Joga no Smart lá, né, Zé? Joga no Smart, ligue pro Brutus. Exato. Peça lá, esfirra, Biro. Menos de um real, Biro. Qual que é o telefone de lá, Zé? 99200-7529. E só ligar pro Luciano. Biro, que qualidade, viu, Biro? É. Ontem muito carinhosamente. Ontem a primeira-dama, dona Marisa, né? Passou lá e... É a primeira-dama. É, tá certo. Passou lá, levou um monte de esfirra lá pra gente tomar um lanche lá. Certo. Assistindo um joguinho do São Paulo, né? Sim. Mas que maravilha, que sabor, que delícia. Brutus! Tá certo, pessoal? Fica onde, Zé? Então fica lá na José Humberto Gomes Filho, número? Número? Você sabe agora. 100 e... Você falava errado aqui, né, Zé? É, eu falava 102, né? Era 102. E qual que é, Zé? Oi? Qual é o número agora? 101. Opa! Tô caindo. O Brito tá me derrubando aqui, ó. Caiu lá no campo. Eu acho que o Brito da Copa de 70 chegou e deu um carrinho. Quase que eu caí aqui em cima desse pessoal aqui que tá esperando pra começar o jogo do Corinthians, né, Bira? Que nós estamos aqui agora. Olha só como é que tá o campo. Movimentado, hein, Zé? Nós estamos aqui na arena, né, Bira? Fazendo um programa direto da arena. Direto da arena. Então,
Quase que eu caio na cabeça de um corintiano aí. O metrô tava tranquilo hoje, Zé. Chegar até aqui o estado. Não, tranquilo. O metrô hoje foi sossegado. Foi sossegado. Zé, Pirulito tá dizendo aqui, ó. Vocês são fera. Tamo junto. Muito obrigado por tudo. Tamo junto com vocês em Pinda. Valeu, Zé. Abraço pra vocês. Qualquer hora eu apareço aí. Apareça, meu amigo Pirulito. Bem-vindo. A Jorge tá dando risada. Quem me dera. Hã? Passeando, né? Tava. É, Birubiru. Pensou? Ilhas Gregas, né? Quem tá conosco aqui é uma pessoa, né? Muito amiga, muito jogador zaço, zagueirão. É? É, jogador zaço. É, tive com ele domingo, rapidinho lá Luiz no Antônio? Antônio? Não. É o Edmar Júnior. O Edmar Júnior. É, zagueiraço. Zagueiraço. Pô, você sabe quem é. Tá jogando aonde, Bino? Joga. Não, agora ele tá ali. Joga primeiro, 35. É menino ainda, né, Bino? Meninão, jogava no Sabatinão. Tava menino lá. Ainda, né, Bino? Diferente da gente, né? Menino é fera. Menino é fera. O Júlio tem as suas, como diz, as suas particularidades aí com comércio, com venda. O cara fala um monte de coisas, né? Marcas e marcas e marcas. E hoje a gente torna a fazer o convite para você, Júlio. Tá sempre conosco. Apareça, aqui, né, Biro? Vem aqui falar conosco aqui. Biro, quem chegou, Biro? Quem chegou? Mais um chegou aqui, Zé. A Júlia. A Júlia Rodrigues, Zé. Júlia Rodrigues. É, tá um dando abraço, boa noite, Júlia. Zé. E boa noite, Biro. Muito obrigado. Júlia, um abraço grande pra Júlia aí, né, Biro? Que sempre nos acompanha aqui, prestigiando nosso programa. E o nosso auditório aí tá lotado também, né? Casa cheia, né, Biro? Cheia, mesa cheia de... Chegou agora o nosso amigo Bertinho, né? O nosso... Bertinho. O homem que rei do teclado, né? O rei do teclado. E também nosso amigo... Elias. Não é o maluco, mas é o Elias. Seja bem-vindo, Elias. Elias Cobra. É isso aí. Tá certo? É o homem da propaganda, da mídia, né, Biro? Tá nós, hein? Zé, não é fácil, não. Bida Oliveira, já ouviu falar, não? Bida, um abraço grande, parabéns. Parabéns, Bida. Você foi campeão com merecimento. Um abraço. A gente falou aqui, pra vocês, Zé, né, Biro? E deu pouca ênfase no campeonato, viu, Zé? De falar do campeão. Eu tava em casa, nós falamos. Mas a rapaziada, Piracicaba que entrou. Sim, lógico, sempre tem que valorizar, né, Biro? Faltou tempo. O campeonato, né, Bida? É legal. É tão bem organizado, um campeonato que os clubes, né, colaboraram tanto com a gente aí, os atletas, a torcida. Casa cheia, né, Bida? Casa cheia. Coisa maravilhosa. Prefeito, autoridade, presente. Então, o sucesso de tudo isso passa pelos nossos dirigentes de clubes aí. Luizão, Bida, Mi. Tá certo? O nosso amigo diretor da Ferroviária, Nenê, Luciano, lá do Jardim América, Taubaté, rapaziada toda, né, que colaborou e fez com que esse campeonato fosse um sucesso, né? Sucesso. Atravessou fronteiras, porque meu sobrinho lá na... O mundo assistiu. Lá na Austrália assistiu. O mundo assistiu. Tem amigos meus no Peru, amigos do Carlos Roberto Nagaoka, lá no Japão, assistindo o jogo. Ele falou, Zé Roberto, acabou o culto da igreja lá e eu entrei para assistir o jogo. O Zé na Austrália parou de apagar fogo lá e foi assistir o jogo. É, tá certo. Zé. É, choveu, né, Zé? Choveu, não trabalha. Zé, o Funil tá aqui conosco, ó. Biro, Zé Roberto, eu e Regina também estamos aqui ligados em vocês. É um forte abraço. Ô, Funil. Abraço mesmo, Funil. Um abraço grande a você, meu amigo. Funil do Maricá. Maricá sempre conosco, né? Falar em Funil, nós temos que falar do baiano. Falar do baiano tem que falar do Carioquinha. Tem que falar da Quando falar do, Carioquinha, tem que falar do Alexandre Penchado, melhor lanche que tem na região. Próximo ali do... Próximo ao campo de futebol. Então, um abraço grande ao Alexandre, meu amigo Penchado. Meu xará. Tá certo? E também, Biro, nós precisamos mandar um abraço para quem? Para dona Regina, né, Biro? Que tanto... Né, trabalha em prol da... Trabalha em prol da comunidade, um trabalho grande. É, se doa, mesmo, né? Então a família aí do Funil está de parabéns, porque eles são grande comandante aí da Projeto Rayane. Projeto que incentiva a juventude, as crianças através ali daquela região, da cidade toda. E outra coisa, bons exemplos. Só campeão, né? Parabéns, meu amigo Funil. E Funil, e aí? Não tá no gancho hoje lá, treinando lá, aqui essa banda maravilhosa aí? Porque se você estiver treinando aí, com certeza, daqui a pouco vai abraçar um pescoço de peru aí na casa do gancho aí, na Vila São Benedito. Um abraço grande, meus amigos, ao gancho na Vila São Benedito, à sua esposa, ao filho dele, meu amigo Daniel, parceiro meu de profissão. Um abraço, gancho. Ô Zé, conosco também tá o...
O Bertinho, Bertinho. Bertinho de Monta. Tá, eram vocês, né, Biro? É. Sumido, era, tá sumido, né, Zé? É, tava viajando, né? Biro, todo mundo de férias. É. Tá certo? Todo eu não, mundo eu de não. férias, né, Biro? Eu não tirei férias. É, então. Não deu. Não fui nem pra Ubatuba ainda esse ano. É? É, tem gente que já foi, deixou a gente na mão jogando futebol aí. Final de semana. Porque você não vai nadar no bosque, né? É um rio maravilhoso ali, uma prainha ali. Vai nadar no bosque, pô. Zé, o Jonas Teixeira também está conosco aqui, dando boa noite. Jonas Teixeira Franco, nosso amigo. Pessoal do Alto Tabaú aí, ó, um abraço grande. A sua esposa Mafalda e seus filhos. Meus amigos. Uma boa noite mesmo. Né? Jonas, meu companheiro de sindicato do passado. Né, Jonas? Tantas e tantas batalhas. Era, Jonas era... comandante aí, era o homem da Machite. É, eu lembro disso. Chegado Takaki-san. Um abraço, meu amigo Jonas. Nossa, é antigo isso, né, Zé? Quantos anos atrás, Zé? Machite. Vamos buscar. Onde é que era a Machite, Zé? O que fazia na Machite? Machite, ela dava banho em peças de ferro, né? O cromo, aquele dourado. E o Jonas era um grande comandante lá, né? Era Nori, tá certo? E o Jonas, dois cabeças lá. E a Helena, né, que era irmã do Takaki. Hoje a Machite se transferiu para Taubaté, para o Distrito Industrial, está com um nome diferente, Pintac, mas está em atividade. Zé, a Júlia Rodrigues Souza. Quem que é a Júlia Rodrigues Souza? É a Julinha, Biro. Qual Julinha? A Julinha do nosso amigo Silvinho Braz? Não, né? Não, a Julinha não. É, então quem é a outra? É a Julinha. Eu não tenho. Então, um abraço à Júlia aí. Não tem a foto dela aqui, não. O nosso diretor colocou agora esse zap noturno, né? Fica tudo preto. Então, já pensou o Julião mandar um zap pra gente? Nós não vamos enxergar nada, pô. É boca. Vai dar processo ou não? É boca. Zé. Olha lá, Biro. Tá lá, nossa amiga lá, Biro. Um abraço, Júlia. Boa noite, Júlio. Boa noite, minha amiga. É isso aí. Ô, Zé, a Sanunes também está conosco. Sanunes, ó, pessoal. Um abraço, está sumindo. Morumbi, peso conosco, hein? Um abraço aí. O que mais? Rica Araújo também está assistindo. Se a Rica está com a gente, imaginou os pobres, então, Birubiru. Então, vem todo mundo conosco. Um abraço, Rica. Ô, Zé, você já foi pobre ou não? Eu já fui, rapaz. Não. Ô, Biro, já fui pobre. Ser pobre por um dia. É bom, mas todo dia é difícil, viu? Não dá, não aguento mais, não. Só mudar um pouquinho. Carlos Magrão Costa, Zé, também tá assistindo, Zé. Quem que é o Carlos Magrão Costa, Zé? Eu não lembro dele. É o Magrão das Costas. É? Um abraço, Magrão. Um abraço grande do nosso amigo Magrão. Ó, o André Miguel tá dizendo que boa noite da família Bandeirante. E rapaziada, André... Pessoal do Bandeirante, meus parentes lá do Bandeirante, Birubiru. É, né? É, Gilmar, Periquito. Tá certo? Tá pessoal certo. Lá do Bandeirantes lá que tem, né, um grande trabalho naquela região toda lá. Bandeirantes, né, Biru? Tem tradição. Então, André, um abraço grande aí. Tá certo? Um abração grande a todos aí. Ao Gilson, rapaziada que sempre tem feito um grande trabalho... Pro do futebol lá do Bandeirantes, daquela camisa vermelha e branca maravilhosa, a qual eu tenho uma, né, Biro? Tenho a camisa. Tem. E o pessoal do Baita Amigos, o pessoal do Baita Amigos. Onde é que estão? É, não chegou ainda aqui. É, o Wagner. Mas como é que chama? Não dá pra ver aqui, diretor, não consigo enxergar. Vai lá. Júlio e Stephanie Pontes. Fala, Biro, boa noite. Aqui da Academia Segue Massa. Olha aqui, ó. Olha a propaganda que eu tô aqui. Quero hoje. Ver quem é que tamo vai junto, pagar tamo esse. Junto. Quero ver quem é que vai pagar esse merchan aí, né? Só de saber. Virou vocês festa, né? Segue Master, Segue Master. E daí? Astro, Segue Master. Segue Master, Segue Vap. Segue Vap, e daí por diante. Mas não cai uma moeda no cofre da Vale TV, né, Biro? Tá Biro? Na hora, né, tá Zé? Tá na hora, né? Tá na hora, né? Eu acho que passou da hora, né? Passou da hora. Eu não aguento mais receber um salário tão baixo aqui fazendo uma propaganda dessa tão grande, porque o nosso programa, Biro, é. Internacional, atravessa... Biro. Daqui a pouco tem aluno da Alemanha, da Espanha, o Trump manda os soldados aí treinar com vocês aí, e eu fico aqui a ver navios. Como é que fica? Zé? É lógico? Não fica não. Ô Zé, olha, o João Lucas Pastorelli também está conosco. Assistindo. Pastorelli, família do Ivan Pastorelli, zagueiraço de São Paulinho e ex-presidente. É, Zé. Família Pastorelli, família que tinha o cortume ali, cuidava do carnaval no passado. Lembra, Birubiru? Do
Curtume? É, o pessoal ali, próximo da Golden Lar ali, Birubiru. Tem só é história desse, é história da cidade, Birubiru. Louco. Salve, sabia, galera. Grande abraço. Você sabia que no passado, Biro, tinha os praianos? Ah, o André Miguel já e tá os aqui. Ó, baita amigos Esporte, versus Esporte Clube. Murilo, no campo do Master domingo. É, vai ser próximo da gente do Flamenguinho. Nós vamos fazer uma visita para vocês lá, porque nós vamos jogar contra o Flamenguinho às 10 horas da manhã, né, Biro? Vamos. O São Cristóvão enfrenta o Flamenguinho às 10 da manhã. É. Então vamos fazer uma visita lá para a rapaziada lá do Baita Amigos, que vai estar visitando o povo do Master ali no campo do Santos, né? Então... Tem jeito de arrumar um apoio assim pra gente, ou... É. Zé Roberto? Tem, não, ué. Tem. Então nós vamos estar fazendo uma visita para vocês lá, André. Tá certo? Com certeza nós vamos fazer uma visita pros nossos amigos do Baita Amigos, que tanto prestigia o nosso programa aqui, né, Biro? Verdade. E divulgar, né? Divulgar esse jogo aí, pô. Baita Amigos e Master, né? Master. É, rapaziada lá do Baita Magal, e... né? Versus Magal, João. Murilo no campo do Master. Isso mesmo. Campo do Master. Campo do Santos, né? É ali. Estaremos lá. Divide o campo lá com o pessoal do Master veterano lá. Então, né? Estaremos lá, com certeza, né, Biro? É isso aí. Biro, o que, que a gente tava falando? O que você tava falando? Você cortou mesmo, Zé? Cortou mesmo. Não, gente... papo, eu tava numa linha aqui falando que você... Oi? O Vela? Eu tava falando Vela? Apaga. Apaga a vela, porque a vela, chegou a força. É. Ô Vela, meu amigo, um grande abraço pra você, meu amigo. Seu pai não foi jogar até agora ainda, hein? Eu tive que ser o pai. É, precisa falar pra ele jogar, que ele tá escrito lá, só na inscrição dele. O São Cristóvão pagou, foi mais de 5 mil reais, porque tem que pagar uma taxa lá pra reverter, que ele foi um atleta profissional, né? Isso. Então, fez a reversão, pagou pro João Tubarão lá, e nós estamos contando com o Moraes no domingo lá, 10 horas da manhã, né? Contra o Flamenguinho, então... E agradecer também o Moraes, seu pai... Né, pelo quartinho que ele reservou, que o Birubiru tá indo de mudança lá pro Lar de Vélez agora, já tá na idade, tá indo embora para lá, viu? Não, meu quartinho lá, já falei, tem um beliche, em cima é o Zé, embaixo eu. Eu não tenho idade, Biro. Tem sim. Não tem. Ó o cabelo, Zé. Não, cabelo é uma coisa, cara. É. Ó o cabelo. Que manda é... É. Um abraço, Vela. Parabéns pelo seu programa, meu. Eu ouço... É? Aí já tá conosco e aqui, o povo da cidade tá ouvindo, todo mundo comenta seu programa. Vela, um abraço grande a você, meu amigo, artilheiro do Corinthians, é? Já tá aqui conosco, viu? Quem tá Vela, conosco? Estamos falando do Vela, ele tá aqui, pô, acabou de entrar. É? Tá aceso, Vela? Fiquei surpresa. Tá acesa? Tá acesa, Vela. O programa dele é programa livre, Zé. Programa livre, é, né? Bertinho. Mole. É ele e o Serginho Grosso? É ele e o Serginho Grosso. É, programa livre. É, Vela, é sucesso igual. Verinaldo Caires, Zé. Poxa, meu amigo Verinaldo Caires. Boa noite, meu amigo. Onde que ele tá falando, Zé? Representante do Lins, né? Linense. É, o Linense que deu um couro no meu tricolor há um tempo atrás, né? Meteu 4-1, hein? Um abraço grande a você, meu amigo. E o Linense? Fala pra gente aí do Linense, conta um pouquinho aí o que tá acontecendo aí pelos lados do Lins. Um abraço, meu amigo, e um abraço pros seus parentes também lá da Chapada, né? Chapada Diamantina, Bahia e companhia. É, coisa Velo, linda, hein? O Velo tá dizendo que é artilheiro também da quarta-feira. Quarta-feira? É, da quarta também, da quarta nobre. Você tá igual o Zidane, né? O Zidane fez 6 mil e poucos gols. É mole? Você conhece o Claudio Zidane? Da papelaria ali perto de João Pedro Cardoso. Próximo aqui da gente, aqui embaixo, aqui, viu? Zidane fez 6 mil e poucos gols. Mas ele contava gol e tudo. Cada gol ele, dele. Se tivesse uma bola na rua, ele chutasse, batendo no muro. Dois golzinhos. Batia no muro, ele já marcava. Ele tem um caderninho. Um caderninho marcado. Fez churrasco, fez tudo, festa. 6 mil gols. Chutava no muro, já saía vibrando. Gol. Anotava no caderninho. O Vela tá falando que tá faltando fazer uma dupla de ataque com ele lá no Corinthians. É, ô Vela, tô voltando, né? O braço tá ficando bom, já voltei no São Cristóvão. Então daqui uns 3 finais de semana eu tô de volta aí no Cardozão aí, vestindo a camisa do veterano do Corinthians. Quero fazer uma parceria com você, nós vamos rachar de fazer gol. Se sozinho o cabeção tá tomando 3 gols, nós vamos fazer 10, 12 juntos aí. E diz que o Carlinho Neguinho vai começar lá também. Vai começar, Carlinho Neguinho. É, tá faltando o Biro, né? Mas vai ficar em pé? Mas sábado, normalmente eu trabalho, né?
Para com isso, Birubiru. Trabalhar para gente novo. Velho igual você, não precisa trabalhar mais, Birubiru. Não, Zé? Não. Já aposentou, pô. Tá bom. Zé, vamos... Break. Dá um break aqui, porque... É, eu não aguento mais, é também. Cedo, é fome. É, então, espalha uma... Né? Comeu uma maçãzinha, espalha uma uva ali. Bertinho já abraçou um cacho de banana aí e saiu correndo. Não sei se ele subiu no poste aí, mas tá quase. Tá quase. Bom, a gente volta daqui a pouquinho. Meu diretor, até daqui a pouco. Padaria e Pizzaria Bagatela, a melhor qualidade para você. Tudo para sua confraternização, aniversário e happy hour, você encontra aqui. Rodízio de pizza R$14,99. Café colonial aos domingos, coma à vontade por R$9,99. Aproveite nosso delivery e desfrute nosso sabor no conforto da sua casa. Avenida Major Domingos Marcondes de Andrade, 375. Telefone 3642-3219. Pohľad na vec moje strany, sa vyrovnám s nástrami, sú odpovede za dverami, ne čierne brýle, čierne rámy, čierne chvíle, čierne vrany, netreba ich jebať na nich, pravdu hľadaj v sebe samých, nech sa darí, nič nebráni, perkarčujem nové prahy, moja cesta, moje snahy, vždy závisí od povahy. De volta ao nosso programa, dando continuidade aqui. Hein, Zé? Vamos falar um pouquinho do futebol daqui da cidade. O que você acha? Vamos lá, Bibiro. Vamos falar um pouquinho de futebol, porque agora você. Copa Tubarão, Zé. Como é Copa que tá? Tubarão, como é virou? Que tá Copa lá? Tubarão. Tô sabendo aí que o meu time, eu tava viajando, né, Bibiro? Tava longe. E fiquei sabendo que o meu time perdeu, Biro. É, falta o que de... que aconteceu, Biro? Falta de jogadores em campo, Zé. É, não pagaram o salário aí da rapaziada. Eles entraram em greve. É, não em brincadeira. Campo, isso aí eu voltei. Entraram em greve e não entraram voltei em campo. Voltei já coloquei a ordem na casa. Trouxe novos jogadores. É, e aí, vem alguns jogadores de fora aí. Trouxe jogador de Goiás. Por trouxe dois do Botafogo. É, o seu Cristóvão. Vai vir forte agora, hein? Domingo, é. Flamenguinho, que se prepare que nós vamos pra cima. Segura. Zé Nandão Ribeiro também está conosco assistindo. Ó, Clube Atlético Linense. Vandão? Vandão. Ô, Vandão. Nandão. Nandão. Nandão Ribeiro. Um abraço, meu amigo Nando. Ó, outro aqui, ó. O Verinal está dizendo aqui. O Clube Atlético Linense estreia ao QSA? Sábado, acho. Dia 3, né? No Paulista.
com a vitória por 1-0 contra o Marília. Estreou no sábado. Estreou, né? No sábado, né, Biro? Começou, é. Então, tá na 2, né? E junto ontem, com... dois jogos. Empatou com o São Bernardo. Avante Linense, um grande abraço para Vale Ver Esporte 2020. Legal, é. Ó, eles estão disputando mesmo que o Taubaté, né? É isso aí. Então, com certeza, ou vocês vêm para cá, ou Taubaté vai até aí. Eu acho que se for Taubaté for para lá, nós vamos também junto lá, né, Biro? Quem sabe, né? Acompanhar, né? E aí a gente encontra lá o Verinaldo lá e toma um Guaraná sem gelo, né, Bino? É, pagar uma tubaína, deve ter lá, né, com certeza, é. É, daquele lado lá tem, né, tem uma Piracicaba lá, região lá de, né, Ribeirão lá, tem aquela pinguinha boa, né? Quando você passa sentido ali o Uberaba, Uberlândia, uhum. Ali, Biro? É. Aí você passa ali, por ali, né? Perto, próximo da, eu passo só voando, passa, viu? Na beira da estrada ali mesmo. Passo voando. Falar pra você que cheiro de pinga maravilhosa, é. Que tem ali. Do... Vou falar pra você, viu? Dá vontade de parar e tomar, gente que não bebe. Mas só cheiro, viu? Ô Zé, é. Vou falar aqui da Copa Regional de Futebol Amador. Vamos lá. Mas depois do jogo. Você nem então, falou da Copa do Tubarão, e daí? Mas... Resultado, Birubiru. Resultado. 7-0, pô. 7 não, 6, né? 7 ou 6? 6 a tá. Tá perdendo 7 conta, tá vendo? Ah, perdi a conta. Olha o atleta do meu time aí, ó. Perdi a conta. Perdeu de 6-0, tá totalmente perdido. Perdi a conta. Perdeu a conta, né? Perdi a conta. E depois. Mas olha, deu pra treinar o time, né? Aproveitamos para treinar. É. Nós temos que falar pro Chumbinho que a hora que o jogo que o José apita para começar o jogo é para jogar. É, Chumbinho. Meu é amigo folclórico. Chumbinho. Chumbinho é folclórico. É. Tá nós. Olha, e daí, Biro? Eliane Prieto também tá assistindo. O Ademir Tacílio Pinto. Sabe quem que é, Zé? Oi? Quem que é o Ademir? Meu Tacílio? Amigo e Tocha. O Tocha. O que aconteceu com o seu time lá, Tocha? 2-0. Né? Mas o União foi um grande jogo, União, bom time. O problema do que foi expulsou o goleiro, pô. Foi prejudicado. Tá com um jogador a menos, fica difícil, né, Tocha? É. Aí teve não que é tirar fácil, da frente. Tirar um atacante e colocar o goleirinho. O goleirinho ali, aquele goleirinho, eu tô sabendo que o goleirinho segurou tudo. Mas, com um número inferior de jogador, vai tomar gol, né, Pedro? Vai tomar gol. Vai tomar gol. Mas tá bom. Tamo junto. Um abraço, Tocha, meu amigo Tocha. Show de bola, Zé. E professor Biro, tamo junto. Ó, a Eliane Prieto tá dando um abraço. Oi, Biro. Oi. Um abraço, Eliane, nossa amiga. Eita, nós. Zé, outro jogo que teve depois da gente lá. Você sabe quem jogou, Zé? Eu não me lembro. Eu precisei ir embora. É? É, não fiquei no campo. Jogou o time de Roseira, que é entre aqueles meninos de Roseira lá, ó. Flamenguinho. E o time do Guinho, né? Time do Guinho, isso. É esse mesmo. A baixada que eu vi um gol só. Só vi um gol, depois eu saí. Então, mas tava pau a pau o jogo. Se eu não me engano, 2-2. 2-2? É. Então, bom jogo, né, Biro? Foi um resultado. E daí, Biro? Pertinente. Copa Regional, Birubiru. Copa Regional. Nosso amigo Macarrão. Tem jogo aqui, mas... Né, Biro? Tem jogo. Olha, Zé, eu não tenho o resultado da semana, mas eu tenho os próximos jogos, Zé. Vamos lá, então. Próximos jogos. Eu acho que é isso que tá falando aqui, ó. Estado, 10 horas, Estado do Una. Estrada Velha, Pinda do Taubaté. Frente é o presídio, Biro. É lá perto do Bocão, né? É o Campo do Bocão, né? Campo do Bocão. É. Dei umas duas no Bocão, Zé Domingo. É? Danada, só duas? Né? Caneta e um quartinho nele. Ele falou assim, você não joga bola porque você é preguiçoso. Ele falou isso pra mim. Eu tenho preguiça agora, eu tenho mesmo. Ai, meu Deus do céu, é nada. Carteira tá cheia. Ó, Marcelo Demorou, que teve com a gente também. Tá aqui, Marcelo tá Demorou, né? Um abraço grande, tá, Marcelo Demorou. Precisou de um Uber. Falou que Marcelo Demorou. Marcelo Demorou. Né? Chamou? Não demorou. É o Marcelo. É, um abraço grande, meu amigo Marcelo. Ô Zé, vai jogar lá. O Marcelo tem que mandar um abraço pro João, cunhado dele, né? É. João Costa, lá do bar, lá no Carangola. Lá onde ele tava assistindo aquele dia. Tá assistindo. Né? Deve estar lá agora tomando lá uma sem gelo, né? Olha, Zé, vou pedir desculpa aqui, mas o primeiro a participar aqui do programa nosso, cara, eu vacilei. Sabe quem era, Zé? Quem era, Birubiru? O Gilmar Quintão, pô. Pelo amor de Deus, Quintão. Gilmar, desculpa. Puxa a orelha dele, Gilmar. Perdão. Um abraço grande, meu amigo, perdão. Gilmar Quintão. Um abraço. Família de goleiro. É, só craque na família. Craque. E tá aqui, né? Próximo da gente, né, Biro? Tá aqui, ó.
na outra esquina. Um abraço grande, nosso amigo de Marquintão. Meu amigo, companheiro de indústria, né, Bia? É, Zé. Com a indústria, Zé. Com o Fábio, né? Com o Fábio. Trabalhamos juntos com o Fábio, um bom período lá. Então, o João Marquintão, grande amigo, grande jogador de futebol. Família de craque, né? Quintão, Quintãozinho. Sabe quem, sabe quem chegou conosco também? Quem chegou aí? Quem Prolungate. Prolungate. Meu amigo Prolungate, corintiano Prolungate, é hoje, hoje o Corinthians joga, hein? Daqui a pouco. Então, um abraço grande, meu amigo Prolungate, tá certo? A sua neta, né, Biro? A sua neta. A netinha dela que prestigia tanto o nosso programa aqui. E os parentes dele lá de Itajubá, né, Biro? O pessoal de Itajubá ligado conosco aqui. Ex-aluna, filha dele. É. Ô Zé, o Santos tá ganhando 2-0, viu? 2-0? Acabando o jogo. A Jorge deve estar feliz da vida. Santos 2-0. Dando um pulo lá. 2-0 com a cachorrada lá, né, Biro? Raniel marcou 2 gols. É, no São Paulo não marcava nada. Vai para outro time, no Cruzeiro rebenta. O Raniel era do São Paulo? É, era do São Paulo. Também deu 2 gols aqui, Zé. Não dá para entender, Birubiru. Ontem o Internacional ganhou, né? Lá no Campeonato Gaúcho do São Luís. São Luís. É. E o que mais? São Luís de Ijuí, né, Pedro? E o Flamengo? Não. O Flamengo entrou com um time só para cumprir tabela? Só base. Porque perdeu do Fluminense ontem, só né? Só base. Tava jogando com base. Mas vamos voltar aqui, Zé. Olha, o 14 de abril de Caçapava vai jogar contra o Unidos do Araretama. É? Lá na Estrada Velha, lá de Taubaté. Lá no U, né? É, lá no U, né? Na beira do Rio U, né? Todos os jogos às 10 horas da manhã. No estádio Walter Guimarães, Jardim Cristina, Vila São José, Taubaté e Independência. Sabe onde é que é esse estádio aí, Walter Guimarães? A beira da Dutra lá, não é, Zé? Não, o estádio ali fica ali atrás do ângulo, campo do Jardim Cristina, que o Fafá, a mãe dele, lutou tanto por esse campo aí. É, Zé? É, Bira. Falando em Fafá, o Fafá tá sumindo, não vi mais. Ah, hoje, mano, estive com ele, ontem estive com ele. Fafá, nosso amigo, corretor de primeira qualidade. Vamos trazer o Fafá, nosso time, né, Zé? É, lógico, com parceirão, certeza. Né, Fafá já, é parceiro, né? Teve muito comigo, bom já. Bom amigo, né? Zé, outro jogo, 10 horas da manhã no Bosque da Princesa. Bosque das Princesas, qual campo que é, Zé? Campo do... Campo do Estrela, campo, né, Bira? Nosso amigo não é o Marcelo. Mas não é o Estrela que vai jogar, é o Rodoviário. Rodoviário, Taubaté contra Volks. Jogão, né? Jogão, hein? Clássico lá de Taubaté aqui pra Pina, né? Isso aí. Às 10h30, eu falei que todos jogam às 10, mas esse aqui 10 é às 10h30. Não, no Bosque da Princesa, Rodoviário e Volks, às 10. 10. No Macedão, Terra dos IPs, às 10h30. Marcondes e Unidos do Caçoleiro. Fala aí, Marcondes. Um abraço. Jota Marcondes. Nenão, meu amigo Nenão. Nenão, rapaziada lá. Não lembro do Nenão. É. Jogador camisa? Foi jogadorzaço, né? Hoje não tá jogando mais. Passou por um período agora, esses dias aí de doença. Se recuperou. Graças a Deus, né? Nenão tá bem. Fala Nenão, Tonhão da Sara, né, Bia? Tonhão da Sara. Um abraço grande, Tonhão da Sara, né? Que é isso mesmo. Família, né? Parceiros. Né? Parceiro, Tonhão da Sara. Os Nardo. Os filhos, né? É, rapaziada toda aí que joga futebol, Paulinho. Todos só, amigos só pegador, né? Só pega, vacilou. É, pegador. É da canela pra cintura. Mas são boas pessoas. Não, sim, com certeza. Bons amigos. Parceiros, parceiros. Fora de campo, nossa, ótimo senhora. Amigo. Entrou em campo, o couro corre. Tá certo. Futebol é isso aí. Você ainda é daquele tempo, né, Biro? Você ia jogar futebol, dava uma passada, o cara dava uma sarrafiada, você caía, ele olhava pra você, pra futebol, pra homem. É, falava assim mesmo. É. Levanta então, se não gostou. Falava assim. Bons tempos. Levanta se não gostou. É, rapaziada, se jogar futebol hoje, não mas era mole não, mano. Você ia jogar no Ribeirão Grande? Falando em máximo Ribeirão. Era empatar. Primeiro eu tenho que mandar um abraço pro Edmundo lá do Ribeirão, Zé Antônio, centroavante aí, filho do Edmundo, Paulinho, que tem um restaurante no mercado aqui, né, Biro? Rapaziada, todo amigo nosso. Mas jogar no Ribeirão Grande era duro, hein? Era. Me lembro uma vez jogando pela terceira divisão, pela Confab. Eu, Baiano que é da Sabesp, né? Eu na lateral direita, o Baiano pão direita. Aí, lotado na beira do campo lá, que lotava, né? Não tinha alambrado, não tinha nada. Você já contou essa história aqui, Zé. Aí a mulherada, Zé, mulherada com bambu. Ah, brincadeira. Baiano caía, eu jogava. Jogava a bola na ponta. Baiano pegava a bola e ia pra cima do lateral, era só varada nas costas. Zé. É brincadeira. Você contou essa história, Zé, 3 vezes Alzheimer? Não. Não? Ei, Moraes, viu pra quem tem que arrumar um lugarzinho no lar de velho? Virou, né? Eu vou falar pra você, o nosso programa, brincadeira, nosso programa, quando eu contei, tava com uma audiência de
10 mil pessoas. Não, 7 mil. Hoje nós temos mais de 30 mil pessoas. Tinha 20 mil pessoas que não sabia dessa história. Ah, por isso você está repetindo. Com certeza. Mas essas 20 mil não assistiram aí no gravado, aí, Zé? Não assistiu gravado, está assistindo ao vivo agora. Ao vivo. Ao vivo e a cores. Tá certo. É? Então vamos continuar aqui, Zé. Ó, o Tocha está dizendo aqui, ó. Verdade, perdemos o goleiro muito cedo e isso desmontou todo o nosso esquema de jogo. Mas os meninos foram guerreiros, lutaram desde os 7 do primeiro tempo. Agora, domingo tem mais. Programa Chique Nós. O Prolongado está dizendo aqui. Saudoso Djalma Baiano da Sabesp. É, faleceu. É? Felizmente, nós perdemos um amigo nosso. Né? Futebol é assim. Muitas pessoas passam, né? E nós estamos aí. Vamos caminhando. Vamos caminhando. Zé. É verdade, meu amigo. O cara, o Baiano era um bom amigo, bom parceiro. Às 10 horas também lá no Ramirão, no Jardim Bela Vista, Atlético Vale de Taubaté contra o Olaria de Tremembé. É o time do Bocão, né? Time do Bocão. Time do Olaria de Bocão. Às 10 horas também lá no estado da FISP, no perto do Aras Paulista, ali perto do Tenda. Força Jovem Tremembé versus a mil por hora. Jogão, né? A mil por hora do nosso amigo Cabralzinho lá do Jardim Regina. Um abraço, meu amigo Cabralzinho. Fera do Jardim Regina, né? Às 10 horas também no Nelson Duque Avelar, Santa Cecília, Belém de Taubaté contra Capituba de Guará. É, Taubaté e Guará, né? Vale em peso. O Capituba tá com um time muito bom, viu, Biro? Não vi jogar. Que massa esse Capituba aí. Então, o Belém que se cuida, hein? Você Belém não já viu, né? Belém vai pro Blau Blau. Vai Belém bem bem. Belém bem bem. Às 10 horas no estado do Cardozão, onde é que fica, Zé? É, na nossa casa, né, Biro? Campo Alto, do Corinthians, né? Alto Cardoso, né? Alto Cardoso, nossa joga terra. Araretama e União Operária. Não, Biro. Então, Zé. Biro, Biro. Nós estamos falando besteira aqui. Aí que eu falo. Tá vendo? Correção. A falta de conhecimento, a data aqui, Zé. Ao olha vivo. Aqui, Zé. É, aí depois. Brincadeira, Zé Roberto. Depois, quando eu falo, meu amigo Biro, Biro, que você tá com um problema. Cadê a data, sério, Zé? Cadê o a alemão data? Te pegou, o Alzheimer? Zé, cadê a data? É? Cadê a data? Mas não é eu que tenho que falar a data, sabe, Biro, Biro. Brincadeira, quem tá lendo que tem que ver. Não, então, eu só tem que corrigir aqui. Peço aí desculpa aos nossos internautas aí. Que esses jogos aconteceram semana passada. E o meu amigo Birubiru, meu amigo Birubiru, o alemão pegou ele. É. Alzheimer, conhece? Alzheimer. O estádio. Tá vendo? Ah, meu Deus do céu. A audiência caiu, Zé? Não, pelo contrário, aumentou. A audiência aumentou depois desse furo aí. Ah, meu Deus. É, olha lá. E pra encerrar com o último aqui, Chico Zé. De Paula, manda pro meu amigo Birubiru. Fala, entra no meu blog. Pelo amor de Deus. Você vai estar bem informado. O Birubiru tá vendo. Ele tava passando mal aquele dia assim, viu? É, lá tá certo. Não, tá certo, Zé. Eu vacilei mesmo. Foi a segunda rodada já esse jogo, é, né? Segunda, agora vem a terceira, né, Biro? E eu aqui, né? Vendido. É. Estádio Vicente de Oliveira também jogaram. Vila São José e Jardim Santana, lá de Trembé. Sabe o que confunde aqui? É. Você não sabe ler no celular. Não saiu o resultado, Zé. Viu, Biro? Não saiu a idade resultado. Chega. Será que você tem pô, que fazer, se era Biro? Semana passada, já era para ter o um resultado aqui. Pô. Ô, Biro, Chiquinho. O meu amigo... Sacanagem, vou falar amigo, mais aqui nesse o canal. O meu amigo Ratinho, Biro, Biro. É. Ele lançou lá um aplicativo para velho, que a letra desse tamanho é maior que o celular. Uhum. Pega esse aplicativo para você, pelo menos você começa a ler e entender, pô. Entender, tá bom. Zé, sabe quem tá assistindo também, Zé? Quem tá conosco aí, Birubiru? Um tal de Leandro Galdino. Falar meu dele, amigo não? Leandro Galdino, vem um abraço coisa, grande, vem, meu vem amigo. Vem com coisa nova aí na área. Ah, vem com coisa nova, aí. Coisa nova, mas não vem falar aqui na Vale Verde TV? É, isso mesmo. Não adianta nada. Uhum. Certo? Vai levar o Biro pro treino? Quero saber, Leandro. Vai? Dá vai. Um treino, é base, pra ficar em pé, porque tá jogando com um chuteiro de rodinha. Primeira bola, toquei na bola, o cara bateu em mim, eu caí e pronto. Até agora fala isso, velho. Pra que cair, Birubiru? Ah, jogador véio. Joga em pé, cara. Carlinho Neguinho tava lá, jogou o tempo inteiro também. Fala o que o Carlinho fez no jogo. Ah, Carlinho é meu amigo. O que ele fez no jogo? Mano, puxa um saco. Mas não... uma puxa um saco, eu vou te contar. Pelo amor de Deus. Caiu, Leandro. Ah, Carlinho, desculpa, Carlinho... você jogou Carlinho... pra caramba. Pô, brincadeira, fiquei enchendo meu saco aqui no programa. Ô, Carlinho, quer jogar deitado?
Ô Zé, o Taubaté também tá indo bem, venceu a Lusa ontem. 7 pontos. Falar em Taubaté, um abraço pro amigo João Carlos que tem transmitido aí o futebol, né, do Taubaté pra nossa região, né, Bilo? Então, nós temos que acompanhar e prestigiar o nosso amigo João Carlos aí. Tá certo? Um abraço, João Carlos. Carlos Barros, abraço, meu ídolo Biro. Oh, ih, que nossa. Isso? Jogava muito! Aí tem, Carlão. Carlos. Um abraço, meu amigo Carlos. Quem é o Carlos? Pô, tem que ver aí, seu amigo. Você vai perguntar pra mim. Pô, ah, Biro, Biro. Tá vendo? Eu tenho fã aqui, rapaz. Eu nem se sei o camarada é, falar que é meu amigo, eu falo, é esse aqui, tal, tal, tal. De qualquer forma, obrigado, Carlos. Se você viu, você sabe que quem jogou sabe. É? Joguei muito. Mas é, vamos falar aí, vai. Vou falar, você é propaganda enganosa. Propaganda enganosa. Ó, o Taubaté ganhou um do Canidé. Olha lá, o seu amigo João Carlos. Tá, não, lógico que eu conheço. João Carlos, cara, você sabe quem que é, Zé? João Carlos. Você sabe quem que é o Carlos Barros, Zé? Que lá é o Carlão Bundão, que também jogou bola pra cacete. Ele era torcedor meu pequenininho, TCC. É? Polícia ali em Taubaté, Zé. Ah, legal. Joga muito, abraço, amigão do Carlos César, amigo do Miguel. Não, mas se joga muito, tem que trazer pro São Cristóvão. Ó, quanto, Carlão, quanto quer ganhar pra vir pro São Cristóvão? Joga muito, Carlão. Joga do quê? Zagueiro. É, vai jogar do meu lado. Zagueirão, então, zagueirão, zagueirão, zagueirão. Ô, Carlão, quanto você quer, fala aí, eu vou mandar o cheque aí pra... Já levo direto aí na delegacia aí. Carlão, jogar saudade. Domingo, qualquer dia eu apareço aí pra dar um oi. Porque o parceiro aqui tá querendo jogar deitado só, viu? O cara encosta, já deita. Ele tá igual o Neymar. Foi o principal jogador do Pior na conquista da Polícia Civil, nos 100 anos da Polícia Civil no Parque Antártico. Virou. Fala se é mentira, Carlão. Fala aqui, ó. Fala aqui, ó. Ó, o Fusca já foi um carro de primeira qualidade, Biro. Quando foi lançado. Você quer um Fusca hoje pra você? Não. Então. Aqui, ó. A Ana Clara Brunieri. Miguel mandou um abraço, Biro. Socorro. Tem jeito. Um abraço a Bruna, né, Biro? Exatamente. É, Ana... um abraço grande da nossa amiga que tá prestigiando nosso Ana programa. Ana Clara, Zé. Ana Clara. Brunieri, Zé. Brunieri. Você falou Bruna? Não, mas é Bruna, Brunieri. Problema é mesmo de só, audição também, né? É. A problema de audição. Não tem problema. Vamos continuar nosso programa, quiser. Zé, o que você quer falar, hein? Não, Biro, futebol, tá? O São Paulo ganha, você não fala. Essa tranqueira do Corinthians empata, já é o melhor time do mundo. Ganhou, tá de, ganhou aí, de virada, Zé? Lógico, Biro. De quem? Da Ferroviariazinha? Da Associação Ferroviária de Esportes. Pelo amor de Deus, Zé. É. Tá, o seu timinho foi lá e empatou com o Mirassol. Não tem problema. 2-1, o São Paulinho ganhou, Zé? São Paulo ganhou, e tá bem, viu? De viradinha? Tá, primeiro lugar de virada. São Paulo... Tá indo bem com os veteranos lá. Né? É. Tá indo bem, tá indo bem. Quem fez o gol do Palmeiras. São Paulo? Quem fez o gol do São Paulo? Virou. Quem fez o gol do São Paulo foi os que chutaram. É, fizeram a bola bater na rede. Hernandes e Arboleda. É, o Hernandes é o Mick Golaço. Arboleda fez o gol, depois o nosso amigo fez lá na comemoração, tipo uma foto, né? É. Em homenagem a ele, porque quase mataram o cara por vestir a camisa do Palmeiras. Palmeiras, é. Eu acho que virou um absurdo. Eu acho que o cara vestir a camisa do outro não tem nada a ver. Também acho que não. Para com isso. O cara não pode vestir a camisa. É um pano, é um tecido. Para com isso, pai. Aqui, ó. Olha o que o Carlão tá falando aqui, ó. É verdade, na conquista dos 100 anos... 100 anos da Polícia Civil, o Biro foi o homem de confiança do professor Pior. Não é fácil. O pior ninguém conhece. O Carlão. Né? Nunca jogou nada, o Carlão, nunca foi técnico de nada. O Carlão, eu até acredito, mas eu acabei de falar agora aqui. Ah. O Fusca também, quando tinha Fordinho 29. Fusca era do Arnaldo. É, quando tinha Baratinha. quando lançou o Fusca, era o maior carro, coisa maravilhosa, era top, né? Agora pergunta se alguém quer o Fusca. Não é coisa Birubiru. Ele foi importante. Lógico que tem o seu valor por isso, né? Obrigado, Zé Humberto. Tá certo? Tem o seu valor. Obrigado. Agora, fotografou, filmou, ninguém viu. É verdade, Zé. Precisa colocar aqui. Agora, o Carlão, que é craque de bola, vem jogar aqui no São Cristóvão, aqui na Copa, na Champions Tubarão. Carlão, fala aqui quando o Biro chegava com a bolsinha do TCC. Não, não fala mais do Biro, não. Vai disputar o Campeonato Paulista. Hein? Paulinho Bianchi, o técnico. Como é que era as menininhas... Você lá vendo o Biro chegando. Vai, fala aqui. Fala aí, vai Carlão. Vai dizer que o Carlão, fala aí, Carlão. Abraçar, fala aí, beijar, Carlão. Fala aí, Carlão. Ficava gritando seu ficava nome. Ficava olhando meu tênis, ficava olhando a minha bolsa. Fala, Carlão, isso é mentira. Hã?
Jogava muito. Não, cara, Carlão, não fala não. Não, fala assim, fala assim, Carlão. Mas vamos falar do Palmeiras aqui. Palmeiras, um isso, Palmeiras. Palmeiras do nosso amigo Bigode. Leandro Galdino, que está assistindo aí prestigiando. Né? Carlão, que time você torce? Eu não sei, cara. São Paulino, inteligente, São Paulino. Lógico que é, pô. Meu, o cara falou no camarada, eu olho aqui na foto, é um cara inteligente, São Paulino. Agora falar, pô, um pé de burro é corintiano, palmeirense, santista, né? É, Zé? É. Então vamos falar então do Palmeiras, vai. Vamos lá, então. De 4 ontem? 4. Palmeiras sabe. Golaços. Golaços, né? Quando o Luxemburgo veio, ninguém tava acreditando, né, Biro? Não. E ele é um bom técnico. É bom técnico. É chato, mas é bom técnico. É, né? Mas muito prepotente. Diferente do Carilli, que era muito bonzinho, 100%, mas uma tranqueira, ruim técnico, é, Biro? Cadê seu amigo Carilli, que você defendia tanto? Cadê o Carilli, Zé? É, eu vou férias, saber, né? Férias. Acabou o futebol, né? Não, não sabe dirigir um time. E eu falava pra vocês, né? Você não acreditava. Mesma coisa, você é tranqueiro do tal de Tite, seu amigo aí. É. Você acha que a seleção não vai conquistar nada com ele? Lógico que não, rapaz. Não vai chegar nem... Eu acho que nem classifica pro Mundial, viu? Então vai, fala aí. 4 gols do Bigode? Foi? Três gols dele. Três gols dele e um do... Tá indo bem o William Bigode. O William Bigode entrou bem. E o outro do Scarpa lá de pênalti, né, Vitor? Eu tava lá no Corinthians, lá jogando uma bote lá e acompanhando o jogo do Palmeiras. A hora que a gente falou pro telefone, sim, a hora que você ligou. E eu tava lá em São José. Atrapalhando, eu concentrado no jogo, Biro ligando pra mim. Ô, Zé Alberto, para com isso, tô no jogo. Você consegue enxergar aqui, ô? Vem, olha aqui, vem. Olha o Carlão, torce pra qual time aqui? É, tá falando isso pra te agradar, Birubiru. Aqui Corinthians o quê, rapaz? Já tá louco, time ruim. Olha aqui a Rosângela Carvalho aqui. Boa noite, Biru. Não é Biru, não, hein? Biro. Birulito. Biru. Boa Biru, noite, Biru. Rosângela. Boa noite. Ó, ô Carlão, corintiano, tá certo. Quem entende futebol torce pro Corinthians. Carlão, mas põe aí, Carlão, como é que era, pô? Não, põe nada. Ele quer propaganda pra ele, Carlão. Para com isso, ó. Você... Olha, Birubiru, fica esperto, né, Biru? Ô, Zé, eu não posso deixar de mandar um abraço aqui pro pessoal, sabe da onde, Zé? Da onde, Biru? O pessoal lá, palmeirense, lá do supermercado São Camilo, Zé. Da onde que fica o supermercado São Camilo, Zé? Fica ali no Alto Cardoso. Alto Cardoso. É, o pai da família, né? A moçada tá assistindo lá. Dá um abraço pro Custódio, pra Catarina, né, Biru? A Isabel, o Guto. É. E vou mandar um especial aqui pra um parceiro meu que gosta de jogar futebol comigo lá na frente do supermercado, Zé. É. Miguelzinho. Torcedor do Palmeiras. Não, espera aí, Biru. Miguelzinho, você vai desse tamanho, rapaz. Você vai trabalhar ou vai jogar bola? Lá a gente faz de tudo lá. Então eu vou ter que falar com o Custódio, com a Catarina lá, porque... Pagar um dinheirinho a mais lá. Contrata o funcionário, em vez dele tomar conta lá, ele fica jogando bola com a criançada. Virou bagunça. Eu sou segurança que faz recreação com as crianças. Eu, olha... Mágica, faz de tudo. Outro dia o Custódio, ontem eu tava no Fio lá, que é irmão da Catarina, né? É. Ele tava falando, Zé Alberto, eu acho que eles vão contratar você de gerente do supermercado. Vou acabar com essa bagunça de jogar bola na frente do supermercado lá. Para com isso. Ah, e foi a Ana Clara, a irmã dele, que deu um alô aqui pra mandar um abraço pro Miguel, pô. É. Miguel palmeirense roxo. Tá vendo? De bola. Vai tá vendo, de Ana bola, Clara? Hein? Ana Clara, pra você também, parou de jogar vôlei, pô, tem que voltar a jogar. O Vanderlei é fanático, né, Zé? O Vanderlei gosta de um vinho. Vinho. E gosta de uma cerveja também. É? É. Vanderlei é campeão. Abraça uma garrafa e... É. Mas olha, Vanderlei, cuidado com a saúde, hein? Você contou que você teve mal lá no sul, lá. Foi viajar pro sul lá. Tomou... Deu um piripaque? É. A Camila pega no pé dele lá, né, Zé? É. Não deixa ele beber muito, tal, tal, tal. Mas daí ele parou na roça, chupou meia melancia... E tomou 4 caldos de cana. É. Ele tem diabetes, mas volta. Não tem barriga que resista, né, Birubiru? Vou falar pra você. Já pensou que misturada é melancia com caldo de cana? E eu tenho o hábito de chegar lá pra fazer o meu trabalho lá, já tomo sorvetinho lá. Ele falou aqui, ó. E haja sorvete, hein, Biru? Eu passo. Vou trabalhar bem, feliz. Eu passo lá conversar com o Biru, não vi um palito até hoje, né? É brincadeira, né, Biru? Ai, meu Deus do céu. Ô Zé, vamos continuar aqui. E que mais jogos de ontem teve que você lembra, Zé? É? Campeonato Paulista. Você lembra de algum outro jogo? Eu não lembro. É muita coisa, cara. Eu acompanhei bastante. O
jogo do São Paulo, né, Biro? Você assistiu? É, cheguei em casa, acompanhei o jogo do São Paulo. É, é só entrar aí na, na internet, Biro. Tenho, sei que tem. Passar a informação. Ah. Você tá com a ferramenta na mão. Você... Eu vou ter que fazer isso. E o time do futebol do Brasil, da seleção? Venceu a... Ganhou bem, tá indo bem, né, Biro? Venceu a Bolívia esses dias, quem que é o né? técnico? Quem que é o técnico, Zé? O técnico que era do São Paulo, né? Mas da... Da base do São Paulo. Da base do São Paulo, né? É, Jardine, André Jardine. E tá indo bem, né? Tá indo bem, então ele vai classificar pra... Ganhou da Bolívia de 5 a 3. Com tranquilidade pra Olimpíada, né? E com certeza, Biro, tem gente aqui que tá no estúdio aqui que vai lá na Olimpíada acompanhar. Vai. A vitória mantém o Brasil na primeira colocação, agora com 9 pontos, hein, Zé? Bom, é, então, bom, muito bom. Aí, ó, tá vendo? Ô, Bertinho, notícia boa aí. Nosso amigo aí que vai fazer a excursão do povo aqui da região pra Olimpíada, que vai ser no Canadá? Catar. Vai ser no Catar. Olimpíada no Catar. Não, Olimpíada no Japão e o... Olimpíada no Japão. Então, pessoal que vai viajar pro Japão aí, ó, nosso amigo vai vir falar um pouquinho aí do trabalho dele que ele vai desenvolver aqui na região pra levar os torcedores, né, pra Olimpíada, Copa do Mundo... Pra que mais? Shows, corrida, shows internacionais. No Chile vai ter lá, Lollapalooza, né? Como é que chama lá? Lollapalooza. Lollapalooza, no Chile. É, quem sabe, quem sabe, Biro, já pensou que ganha um ingressinho pra ir e uma passagem pra ir? Lollapalooza. É, vamos conhecer essa tal de Lola aí, é bonita, Biro? A Lola? É, Lollapalooza. É Lola Balé? Eu conheço a Lola Balé, mãe do Paulinho, é, pô. É, mãe do Paulinho. Paulinho, parceiro. Paulinho. Ô, Zé, voltando aqui, ó, a seleção brasileira volta a campo na sexta-feira, amanhã, Zé. Pra encarar o Paraguai, Zé. Às 10h30. Né, ganhou, um abraço. Ganhou, é só preparar. Tá aqui, ó, e falar com o nosso amigo. Que ele vai falar onde que vai encontrar a empresa dele aqui pra tá comprando os ingressos aí. Né, Biro? É, vamos fazer a propaganda. Quem sabe ele vende bem. Ele fala, ô, Zé Alberto Biro, vamos junto pra gente assistir lá no... Japão, a Olimpíada, né? Em, em especial, tá o futebol, bem, né, Biro? Você tá falando bem, Zé? Japão? Japão. O Raio Gozaimas? É. O Benito Buscar? É. Quem? O Benito vem te buscar? É, meu, aqui... Quem que é esse cara, você, Zé? Filho. Aqui não tem moleza, né? Aqui fala japonês também. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Aqui a gente ensina tudo, Zé. É, meu. Biro. Oi, o nosso programa é internacional. Eu tenho que falar com os japoneses e nossos amigos aí do Japão lá. Tá certo? Tá certo. Tá certo. O que mais, Zé Roberto? O que mais você quer conversar? Ah, Biro, do quê? Eu acho que agora tá na hora de tomar um Guaraná? Uma coisa aí, que eu tô com fome, né? Um break, né? É? É, sim. É hora do... Break, pô. Stop? É, lógico. Então vamos pedir mais um comercial. Pede seis, Zé. Vai, tô ocupado aqui. Dá um óculos, hein? Flávio Cavalcante, 1969. 69, 70. Nossos comerciais, por favor. Padaria e Pizzaria Bagatela, a melhor qualidade para você. Tudo para sua confraternização, aniversário e happy hour, você encontra aqui. Rodízio de pizza, R$14,99. Café colonial aos domingos, coma à vontade por R$9,99. Aproveite nosso delivery e desfrute nosso sabor no conforto da sua casa. Avenida Major Domingos Marcondes de Andrade, 375. Telefone 3642-3219. Moja cesta,
ništa, moje plani, moje flam, jebać fami, su to moje drami, eto pohlad navet moje strane, sa vjerom znam znam strami, su odpovedje za dverami, ne černe brila, černe rami, černe hvila, černe vrani, ne treba ih jebat na njih, pradu hladaj v sebe samih, nek se dari, nič ne brani, perkar čujem nove prahi, moja cesta, moje snahi, šti zavisi od povahi. De volta ao nosso programa, agora com um convidado especial aqui, amigo do Zé Roberto, tive o prazer de conhecer agora. Zé Roberto, apresenta aí o nosso amigo para esse povo internauta nosso, Zé. Biro, só notícia boa, né, para a nossa região do Vale Paraíba aqui, né, Biro? Então, o Zé lá na Austrália, lá, tá nos prestigiando agora. Vamos mostrar o Zé lá, mandando um abraço, né, Biro? Vou mostrar o Zé lá na Austrália agora, em Sydney. Olha lá, ó, Zé, dá tchau aí, Zé. Tá em Sydney, olha aí, ó. Então, falando aí com a gente. Ô, Zé. Não tá chovendo, né, Zé? Tá trabalhando hoje e não tá chovendo, então. É, tá trabalhando, ó. Nós estamos aqui recebendo um amigo nosso aqui, um empreendedor, né, Birubiru? Uhum. Também da mídia, que veio aqui agora, vem falar um pouquinho, Elias, vem falar um pouquinho dos seus empreendimentos aqui na nossa cidade, na região, investimento, né? Porque o Elias, com certeza, vai fazer a alegria de muita gente da nossa região, né, Bido? O que faltava para a gente aqui era uma empresa que pudesse estar conduzindo as pessoas, né, daqui para os grandes shows em outros países, para os grandes eventos esportivos, né, Elias? E hoje, agora, pinda, daqui a poucos dias, a inauguração, quem sabe a gente vai ser convidado para a festa lá, né, Biro? Inauguração, deve ter um coquetel, alguma coisa. Com certeza, para comer, né? Para comer, você não vai não, viu, Biro? Não, você vai lá para ajudar a limpar a sala lá. É isso. Para inaugurar, então... Deixa o moço falar, Zé. O Elias vem falar aí um pouco. Agradeço a oportunidade aqui dos dois aqui. Estou vendo aqui um bate-papo aqui, descontraído, bem bacana, gostei. É isso aí. Estou aqui em Pindamonhangaba agora, logo estarei aqui no centro da cidade aqui, quero, né? Como que é o nome da empresa, Elias? Explosion Shows. Fala direito, fala devagar, é louco, é difícil isso. Explosion Shows, e a gente faz um trabalho de excursão, leva o pessoal aí, né? Show internacional, Rock in Rio, Lollapalooza. Qual que é o próximo evento aí? Fórmula 1, e então... Quero estar aqui, agora estarei aqui. Olimpíada, né? Estamos Japão, aqui. Japão, né? Sim, também. Venha sempre aqui. Estaremos nos Jogos Olímpicos no Japão, estaremos lá na Copa do Mundo do Catar. Calor desgraçado. Judia, né? O pessoal. Ô Elias, qual que é o próximo evento aí que você vai estar investindo aí, vai estar levando o povo da nossa região aí? É, então, agora, assim, o que tem mais clássico agora, né, o maior evento agora que vai ser na pista Interlagos Fórmula 1, né, que é o Lollapalooza, que é o maior evento internacional aí. Quando que é o Lollapalooza? Esse aí vai ser dia 3, 4 e 5 de abril, né, sexta, sábado. Tá aí, logo depois. Vai ser na pista Interlagos. Interlagos. Mas eu vi Chile. Vai ter no Chile também, né? Na verdade, esse evento é internacional. Ele faz aqui no Brasil, faz na França, na Holanda, Japão. Eles vão, né? É igual agora o Rock in Rio que teve aqui agora e ano que vem. E agora, ano passado foi aqui, ano que vem. E esse ano vai ser agora no Portugal, né? Isso é bastante importante. É mais um.
né? O atrativo do nosso povo da nossa região, né, Bira? A facilidade, né? Porque antes você tinha que ir em São Paulo procurar uma empresa. Está aqui, ó, concentrado aqui em Pinda. Né? Nós vamos lá no Elias. Tá, Elias, aí, qual que é o próximo aqui. Show? Lollapalooza. Você conhece a Lola, Pedro? A Lousa? A Lola. Só a Lousa. Hã? Só a Lousa. É. A Lousa. The Blackboard. Joga futebol também? Jogou futebol? Joga futebol? Mais ou menos. Meu irmão que é mais... Mas eu não jogo, mas tô sempre lá no estado do Palmeiras lá. Eu tô lá, os shows é tudo lá. Meu irmão que é, né? Mas então, não é de... Eu não saio de lá, né? É bom não falar muito futebol aqui. Fala do show mesmo. Vai, fala do Palmeiras. Pô, obrigado. Se o Rio Breve vai começar a soltar foguete lá. É, daqui a pouco o cunhado do Bill levanta lá. Vanderlei já vai tomar duas garrafas de vinho. Aí não. É, só festa, né, Birubiru? Ah, tá, não. Quem chegou aí, Birubiru? Zé, tem muita gente aqui, agora não dá pra falar. Vamos atender, não. Vamos dar moral aqui pro nosso convidado agora. Então pergunte pra ele, Birubiru. Esse projeto seu vai ser colocado a partir de quando aqui em Pindas? Pretendo já agora, né? Já estamos aqui, né? Estamos já aqui em Pindamonhangá, somos em Taubaté, estamos aqui em Pindamonhangá. Provavelmente daqui um mês, dois meses já estaremos aqui atendendo todo o pessoal aqui, aqui da região, aqui, né? De Pindamonhangá. Vale do Paraíba, né? Mas aí, e onde você vai se instalar? Onde essa. A gente vai estar aqui na Rua dos Andrades, aqui, né? Em cima da Boticário, na área central aqui, na Praça Central. Central. Né? Então, tem um painel de LED lá, mostrando shows, tudo. Agora tá bem bacana lá. Então, assim, vai ser fácil acesso pro pessoal achar. Asfalto novo ali agora, né? Tá lindo. Ficou bom agora, né? Não, essa cidade agora é Europa agora, né? É uma praça que não tem pro Vale do Paraíba, né? Ficou bonito. Tá parecendo a Praça da Rússia. Mas isso é importante. Lá, isso é importante, né? Pessoas de fora tá falando isso, né? Porque às vezes nós aqui, a gente fala, da cidade... Que tá puxando o saco, não, né? E a gente da cidade, às vezes não valoriza o que a gente tem, né? Uma praça maravilhosa, né? Agora um asfalto que está sendo colocado ali, uma cidade bem sinalizada, bastante importante valorizar. Isso quem está falando é pessoa que viaja o mundo inteiro e quando chega aqui na nossa terrinha fala que maravilha que é a sua cidade. Então isso deixa a gente feliz de ver. Eu serei um morador daqui. É, então. Meu Bertinho, a gente já está arrumando um apartamento. Um AP para você. Provavelmente a partir desse mês aí já estarei. Tá vendo? Vem morar na nossa cidade, empreendimento. Isso é bom, pessoas de fora falando, valorizando o que a gente tem. Isso que é trabalho da prefeitura, de um prefeito que, né, se preocupa com a cidade, né, Biro? Com o nosso povo. Então, legal, a gente fica feliz. Então, parabéns aí, né, ao nosso prefeito, doutor Israel, né, Biro? Perfeito. Nós sempre falar, né? Podem vir para a Pindas, serão bem acolhidos, né? É, a cidade muito é muito gostosa aqui, né? A cidade, nossa cidade, simples, povo simples, tranquilo, trabalhador. Então, parabéns à nossa cidade, Pindamonhangá, né, Biro? O melhor bairro da cidade, onde é, Zé? O melhor bairro da cidade é o nosso bairro que eu moro, né? Hoje, o Vila Rica, né? Mas o bairro que tem o nome mais lindo da cidade é o bairro que eu nasci. Ele gosta, pergunta. Qual que é o bairro? É, ele fica cheio. Vai, olha só, Elias, veja bem. Elias, veja bem o nome do bairro. Onde que você nasceu? Eu nasci no bairro das Campinas. Que coisa linda, maravilhosa. Campinas. Até o nome é mesmo. Campinas. Você sabe o que é Campinas, né? Não. É. É o matinho, Zé? Aquela matinha maravilhosa. Coisa linda, né, Bilo? Ô, Zé, vamos falar um pouquinho do Corinthians, vai? Vamos acabar o programa sem falar do Corinthians? É, precisa acabar, senão não começa o jogo lá. Porque a federação deu a ordem lá para a arbitragem. Começa o jogo só após o término do Vale Verde Esporte, senão não tem gente para assistir, né, Bilo? Às 9h30. Tá todo mundo assistindo o nosso próximo programa. Moisés Lucarelli joga Corinthians e Ponte Preta. Jogão, hein, Bilo? Jogão. Bom jogo. É, relembrando aí, 1977. Rui Rei, né? Rui Rei, Basílio. Basílio. O tempo bom. Zenon. Sócrates. Só jogador. Só jogadaço. Vladimir, meteu bola na cabeça. De cá. De lá. Hein? Vai vendo. Rui Rei. Rei Rui. É,
É que vocês compraram, né? É, ele caiu lá, sacanagem. Ele fez lasanha. Sacanagem, é time grande fazer. Não, é verdade, é assim, jogão de bola daqui a pouquinho, né? Nós temos que terminar o nosso programa às 9h30, Corinthians e Ponte Preta. Né? Pensamento positivo, vamos dar mais uma vitorinha lá pro Corinthians. Corinthians que tá aí também com o time, né? Meia boca, né, Bia? Mudado. Tá se acertando. Né? Eu fiquei sabendo que aquele menino Arana, né? Lateral, tá voltando pro Brasil jogar no Atlético, Zé. Pena que o Corinthians não trouxe ele, né, Zé? Dinheiro, Biro, salário alto. E tem uns malucos que vão lá e pagam, né? Olha pra você ver a audiência nossa. Tá com quatro, Zé. 4 mil então, pessoas na agulha agora. Né? Com o dedinho ali. É hora, o diretor tá dando um sinal ali, diretor, que é hora de terminar, Zé. O diretor falou, acaba, porque senão eu não vou pagar. É isso mesmo. Gente, vamos agradecer aqui a presença do nosso amigo Elias. Aqui, prestigiar lá, né, Elias? Muito obrigado, logo, logo vai ter aí, né? Participar aí, muito bacana. Muito legal. Venha muito sempre legal. Anunciar muito aí os próximos eventos, de show, de esportes que você vai estar levando. Tá certo? Tá sempre atualizado. Evento esportivo, aí, né, Bill? Evento esportivo aí. Vamos estar tudo aí na atualização. E aumentando a nossa agenda aqui. Com certeza. Bom, gente. Obrigado. Eu que agradeço, viu, Elias, sua presença. Agradeço também aos nossos internautas que estiveram aqui participando conosco. Depois de muito tempo, Bertinho apareceu aqui para dar um oi. Né? Gente, feliz calor para vocês. Né? Vocês tenham lá um ventiladorzinho. Se não tiver, pega uma folha de jornal lá, né, Zé? Porque o ar-condicionado aqui, o Biro coloca lá embaixo. A hora parece, que a gente sair parece daqui... Parece que eu tô até na Patagônia. Frio. Mas, de qualquer forma, meus amigos internautas, a todos vocês uma boa noite e até o próximo programa. Zé, finaliza aí, Zé. Não pode demorar muito, não, hein? Pessoal, infelizmente, acabou o programa de hoje. Agradeço os nossos internautas, os nossos amigos aí que têm compartilhado e interagido conosco aí. Esperamos que todos, né, possamos ter uma boa semana, final de semana. E que a gente possa, na próxima quinta-feira, estar juntos outra vez, levando informação, levando aí alegria, com bastante descontração a todos os lares dos nossos amigos. Então, um abraço grande a todos, fiquem com Deus. Paulo Deus de Almeida, Paulo de Almeida, antes de encerrar, Zé. E aí, Biro, Zé, abraço. Um abraço, Paulão, meu amigo. Um abraço, Paulo, grande. Fiquem com Deus. Fiquem com Deus e até quinta-feira, se Deus assim permitir. Ele vai permitir, porque nós queremos também. Tchau.